Décimo dia. Décimo. Faltam só 11. Graças a Deus. Finalmente. E, gente, a gente tá fazendo os exercícios agora aqui dentro. Porque tá chovendo todo dia. De novo. Todo dia tá chovendo. Aí, a gente não sabe se vai ficar agora todo o resto dos 20 dias. Aí a gente vai fazer aqui, porque a porta tá molhada, né? Tudo sujo. Agora a gente não sabe se a gente vai ficar os 11 dias tudo aqui dentro de casa. Então, mas então vamos começar? Então, pessoal, se vocês gostam de fazer exercícios físicos, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever e apertar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Então, bora lá começar esse vídeo! Olha que lindas caixinhas que nós fizemos. É, foi um belo motivo pra gente fazer só mais tarde. Eu vou começar, tá? Tá. Vamos ver. Eu acho que vai cair. Eu acho que vai. Ah, é verdade, eu acho que vai cair agachamento. Eu não, agachamento não, sapinho. Acho que vai cair sapinho também. Sapinho? Eu não, agachamento. Eu não gosto de agachamento. Mas sapinho é mais chato. Eu não gosto de agachamento também, não. Não. Ué? Ai, nossa senhora. Corda! 30 vezes. Eita! Clarinha vai no outro que eu vou na corda. Então vamos lá, 30. Eu vou começar pulando os 30 aqui. Ana Clara pula os 30 aí. Guilherme, depois é você. Vai! Guilherme, 30. Não, aqui não valeu. Valeu? Dois. Valeu porque eu chamei e não veio. Dois. Um, dois, ah! Três, quatro, cinco, seis. O que será que vai ser? Eu acho que vai cair. Guilherme. Agachamento. Ana Clara, agachamento. Guilherme, corda. E eu... Eu o quê? Qual que você menos gosta? Sapinho. Não, prancha. Vai cair prancha. Eu não gosto de agachamento. Vai cair prancha. Você é o quê mesmo? Agachamento, Guilherme, corda. Corda. E eu prancha. Agachamento, corda. Braço! Braço! Não, não. Fiz até mais. Guilherme, o que você acha que vai cair? Você acha que vai cair o quê? Pola, não. Eu vou na prancha. Pola, não. Na prancha. Cuidado, tubarão vai te pegar. Andou na prancha. Cuidado, tubarão vai te pegar. Tum, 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 tum. Como? Abdominarrão. De novo. Olha. Chato. 30. Guilherme, você acha que vai cair o quê? Polichinelo. Eu acho que vai cair... Polichinelo, cuidado, tubarão vai te pegar. Tum, tum, tum. Linda.
Gente, vai, 10 segundos. Mas, na verdade, 10 segundos. Gente, ó. Mas na verdade, quem tá perdendo a mamãe, porque ela não vai estar fazendo exercício. Ela é a única que tem um ponto. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Não, não ficou 10. Não. Vai, Guilherme, 10. Vai, eu voto no sapinho. Poli. Ah, peraí, você vota no quê, Guilherme? Sapo. Polichinelo. Sapo? Na Clara, você? Polichinelo. Tá, eu e o Guilherme no sapinho, na Clara, polichinelo. Você? Sim. Polichinelo vai sapinho. Polichinelo, polichinelo. Eu vou ler o quê? Você falou. Todo mundo errou. Vai, faz lá os 15. 1, 2, 3, 9, 10. 10. Pronto, já fiz 10. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Guilherme abdominal, abdominal, na Clara prancha e eu sapinho. Abdominal, prancha e sapinho. Talvez eu mude, tá? Não, não tem talvez eu mude, não. Eu acho que eu vou mudar pra sapinho, talvez. Olha, dá pra você ver no reflexo. Ver você aqui, ó, no reflexo, ó. Aqui, ó. Ok. Prancha! Uhul! Ana Clara! Prancha são 10 segundos. 8, 9, 10. Ai. É só isso? Muito fácil. Bala pra cima do sofá. Hã? Ah, você não quer nada, não. Olha lá, Guilherme. Esse Nelson, como é que faz, Guilherme? Ah, é fácil. Você tem coisa mais fácil, vai? Eu tento. Outro, você tem mais difícil, vai? Ou não? Você tem uma mais difícil que isso, não? Fazer flexão. Ah, tá. Ah, Clara. Baixa a bunda. Assim? Ai, segura seu cabelo. Assim? Última rodada! Ué, a última que eu vou aqui. Não, era a penúltima. Não, porque ela era a penúltima. Não, era a penúltima. Você já? Eu girei o áudio. É verdade, girei sim. Mas deixa só entrar no rolê. Eu acho que agora vai cair abdominal. Sapinho. Abdominal. Abdominal também. Os dois é abdominal. Mostra pra eles. Talvez eu mude pra sapinho. Aí cai sapinho ele. Ah, isso aqui é sapinho. Não, David, é abdominal já. Meu Deus. Vamos? Falta nós, um enxerga aqui. Corre, todo mundo errou. 30. Ai, que isso? Clarinha, você dá 30 e eu acerto. Ele. Ixi, gente, vamos. Calma, Guilherme, não começa. E obviamente, o Guilherme ficou com 0, eu fiquei com 1 e o mais com 2. 0, 1, 2. 19, 20, 21, 22. De 4, 24. Era muito mais. Mas então, pessoal, esse foi o dia 10. Alongamento. Vamos, bracinho pra cima. Quem é? Pra frente. De baixo. Abre. Pra baixo. Ai. Agora o braço. Contrai. Pronto. Perna. Putz, assim? Meu. É que alonga músculos diferentes, né? Então vamos ver isso. Pronto! Então, pessoal, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou. Lembrando que esse foi dia 10. Se vocês quiserem ver os outros. Mais 11 dias, gente. Só.
pessoal, tá acabando finalmente. Então, pessoal, se vocês gostam de fazer exercícios físicos, não esqueça de deixar seu like, se inscrever e apertar o sininho. Tchau, tchau. Até os próximos vídeos. Tchau.